Fala, Manauara! Oportunidade! Para você investidor, para você que pretende morar em um apartamento reformado. Condomínio Vila Jardim Lírio! Oportunidade no térreo. São dois dormitórios, olha só aqui. Sala de estar, imóvel pintado. Olha o detalhe do papel da parede aqui, de parede. Papel de parede bem charmoso, gesso no teto, iluminação LED, iluminação indireta. Nós já temos aqui o detalhe do lustre, a sua mesa de jantar vai ficar bem aqui. Dobra pra cá, Felipe, você vai pôr seu painel de TV pra cá. Um sofá, pode ser um sofá em L aqui, olha só. Vai ficar show de bola aí a sua decoração neste apartamento novo, reformado. Então lá nós temos o vinílico, aqui o porcelanato nessa área da cozinha. Querendo depois fazer um balcãozinho aqui, também fica a critério e à vontade. Todo pintado, olha aí, a parte da cozinha já na linha de modulados, olha aqui, ó. Olha só, vem aqui ver, olha aí, ó. Você vai fazer aqui todo o manuseio da alimentação, seu fogão cá, máquina de lavar, veja aqui a área de serviço, ó, torneiras novas, na pedra, aqui no granito, detalhe aqui que você praticamente vai trazer o espaço de jantar, jantar está... Os elétrons, você já está dentro. Não precisa pintar, não precisa reformar. Mais na frente, nós temos os dois dormitórios, tá? Então, aqui tem um dormitório, para cá outro, e atrás o banheiro social. Conta também com uma vaga de garagem. O apartamento está localizado aqui na Torre 2, Torre 2, do lado da portaria. Mais segurança para você. Conhecendo primeiro o banheiro, nós temos os modulados. Também aqui já no granito e esse box, olha só o detalhe, proprietário investidor fez todo aqui o revestimento do banheiro na área molhada, né? E aqui nessa altura aqui em cima, gesso também cá, olha aí, porta nova. E o primeiro dormitório também pintado, veja aí o giro, ok. E aqui nós temos também o vinílico cá e aqui o segundo dormitório. Segundo dormitório. Apartamento térreo, dois dormitórios perto da portaria, ok? Vamos lá para a sala conhecer mais um ângulo aí da sala. Olha, você que veio de lá para cá, veja esse ângulo para cá, olha. Porta de entrada principal, né? Aqui, vindo lá da entrada da torre. Então é isso, pessoal. Olha, tem mais um detalhe bacana aqui. Já o ponto aqui para internet ou TV a cabo, né? Estrutura perfeita, são os detalhes que fazem a diferença. O imóvel aceita o financiamento bancário. O preço está de oportunidade. A partir de R$ 138.000 aqui, o apartamento novinho, reformado. E nós temos também uma outra unidade aqui na frente, no Vila Jardim Orquídea. Que dia! Lá nós temos um térreo com dois dormitórios, também parecido com esse, um de três dormitórios que está em reforma. Se você tem interesse em morar nessa região aqui, próximo da barreira, na Torre 4, apartamento reformado, possibilidade de aceitar o financiamento bancário, entre em contato conosco. Nós faremos a sua análise de crédito com os principais bancos do mercado. Então é isso. Lazer. Tem diversos itens de lazer, como piscina, salão, playgrounds. Estou aqui na área de lazer, do lado da portaria. Nós temos o apartamento que está localizado nessa torre, é o apartamento térreo. Aí, salão de festa, playground lá. Olha a churrasqueira é ampla. Olha a piscina maravilhosa aqui. Piscina pronta para você usar, apartamento com diversos itens de lazer. Piscina, churrasqueira, espaço gourmet, salão de festa, playground do ladinho. Olha aí, ali ao fundo temos uma quadra poliesportiva. E para melhores informações, você acessa o nosso WhatsApp. Um forte abraço.